Distribuição Sony Pictures. OJ, limite de cidade, população 8.202. Escola OJ Norte, uma escola diferenciada da Califórnia. A mentira. Os boatos da minha promiscuidade foram muito exagerados. Eu costumava ser anônima, invisível ao sexo oposto. Se o Google Earth fosse um homem, ele não me acharia nem se eu estivesse vestida como um prédio de 10 andares. Grande novidade isso, hein? Uma estudante se sentindo anônima. Quem eu sou? O que significa tudo isso? Por que estou aqui? Mas não esquenta, não é uma dessas histórias. Apesar de ter começado dessa maneira. Mas aí mudou bem rápido quando eu comecei a mentir sobre coisas muito pessoais. Então, que fique registrado que eu, Oliver Pendergast, mentalmente saudável, com peitos abaixo da média, juro dizer a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade. Começando agora. E qual a melhor maneira de compartilhar meus pensamentos particulares além de publicá-los na internet? Então, aqui está. Primeira parte. O estremecimento induzido e previsível, porém uma história completamente falsa de como perdi minha virgindade para um cara da faculdade. Eu vou começar dizendo que toda história tem dois lados, e este é o meu lado, o certo. George não é um nome sensual. George é o nome que se dá a um ursinho, não o nome que quer gritar durante o orgasmo. E com isso você está querendo dizer que... O final do estágio estável e auto-renovador da evolução de uma comunidade de plantas. Ah. Nisso. Por quê? O que achou? O mesmo. Mas eu não falo isso alto por medo que alguém entenda errado. Insinuações podem atingir qualquer pessoa. Insinuações? Mas como assim? Rhiannon, Olive, vão ler os livros. Eles não fazem mal. E também, digam não às drogas, quem dorme com cobra, acorda picado e qualquer outro clichê em que vocês conseguirem pensar. Tchau, Sr. Griffin. Tchau. Cuidado com o que você fala. Foi mal, tá? O Sr. Griffin é meu professor favorito. Apesar de que depois de toda a confusão que causei, não sei se ainda sou a aluna preferida dele. Sabe que isso aqui é ruim pra você? Leva a gravidez não desejada, todos os tipos de coisas, certo? Faz você trocar os pneus errados do carro que você nem tem. Entendeu? E foi aí que a confusão começou. Que tipo de... A mentira que desencadeou tudo. Por favor, eu imploro, eu te pago, vai, eu te pago. Ri, eu não posso acampar com você, tá? Desculpa, mas eu tenho um encontro, tá? Eu te falei. Ah, com quem? Não conhece ele. E nem você, sua cachorra egoísta. Sim, eu conheço sim, ele faz faculdade com meu irmão. Então qual é o nome dele? A Rhiannon é o que se chamaria de personalidade forte. Duas semanas atrás, ela me convidou para acampar com a família dela e eu não sei por que eu não quis ir. Um pouco porque eu não estava a fim de ficar com ela o fim de semana inteiro. Mas principalmente porque os pais dela são as pessoas mais estranhas que eu já conheci. E eu moro na Califórnia. Eu jantei um dia na casa dela e eu jurei que nunca mais. Que interessante. É hambúrguer de patchouli. Nós plantamos em nosso próprio jardim. Você quer sobremesa? Ah, não, obrigada. Eu estou tentando manter o meu peso. Ah, mas eu não. Então eu menti e disse para ela que eu não poderia ir porque eu tinha um encontro com um amigo do meu irmão chamado George. Fala sério, não pode existir um George sensual, tá bom? É, mas o meu é. Eu acho que a gente devia encerrar essa conversa. Tá, não acampe com a gente. Saiba que eu te odeio. Vai comprar seu leite com chocolate. Você quer um? Não. E foi assim que eu passei o meu final de semana. Sexta-feira à tarde. Para minha neta, você é minha fonte de felicidade. Ah! Que música horrível. Sábado de manhã. Oh, oh, oh.
Sábado à tarde. Sábado à noite. Domingo de manhã. Domingo à tarde. Domingo no final da tarde. Domingo à noite. Mas, na segunda, quando a Ray perguntou como foi meu final de semana, ele foi um fofo. Sabe, ele foi muito gentil e parece que eu tenho um amor e eu sei que ele é todo meu. Tá bom, espera, você vai sair com ele de novo? Não, sabe como é, foi só um fim de semana. Ah, o fim de semana inteiro? É. Oh, peraí. O quê? Vocês não... Não, é claro que não. Mentirosa! Perdeu sua virgindade com ele. Não perdi, não. Sim, perdeu, sim. E me conta tudo. Ree, eu não sou esse tipo de garota. É mesmo? Do tipo que faz ou do tipo que faz e não tem coragem de contar pra melhor amiga? Quê? Eu quero todos os detalhes. Ree! Agora, cachorra! Escuta, você me chama muito de cachorra, tá? E esse não é um termo afetivo. Quero todos os detalhes, agora, safada. Esse termo também não é melhor do que o outro. Me conta! Tá! Nós transamos. Isso! Ai, finalmente! Agora é uma super vadia como eu. Eu não acho que deixar o Pete Hedlund passar a mão em você atrás daquela loja te torna uma super vadia. Tinha muita gente passando por lá, tá? Alguém pode ter visto. Uhum. Que seja, não tem a ver comigo, mas sim com você. O que vocês fizeram? Foi normal. Sabe, nada esquisito. Eu não sei por que fiz isso. Acho que talvez tenha sido porque, pela primeira vez, eu me senti superior a Ree. Eu comecei a dizer uma mentira depois da outra. Foi como empilhar tijolos. Sabe aquelas velas aromáticas? Desse tipo, mas elas eram velas aromáticas sensuais. Ele foi amável, ele... E você tá olhando o quê, irmã cristã? Só duas vadias assumidas. Marianne Bryant é a secretária do Conselho Estudantil, presidente do Comitê de Dança Flor de Laranjeira e presidente do Clube Juro por Deus. Um clube dedicado a enfiar suas crenças nas gargantas das pessoas. Pega, vai! A polêmica do ano passado foi a mudança do mascote da escola. Pare de incentivar o Diabo Azul para o Satanás. Vamos aplaudir agora o Diabo Azul! Azul! Diabo Azul! Mostrar o orgulho das escolas se nos comunicamos como adoradores do Satanás. Agora, felizmente, estamos muito menos intimidados. Aplausos para a marmota! E aí? Vai, marmota! Marmota! Gostava mais do Todd quando ele tirava a camiseta. É, mas mesmo vestido de marmota, eu ainda tenho fantasias com ele. Agora, Marianne tinha uma nova polêmica. Eu. O que nos leva à segunda parte. A velocidade acelerada da inexatidão terminológica. Que é só o meu jeito pretensioso de dizer que as mentiras voam. E caramba, como a minha inexatidão terminológica voa depressa. Talvez da próxima vez uma certa pessoa vai ser mais cuidadosa com o que fala no banheiro. É, sobre isso, na verdade, não é o que você pensa. Eu posso falar um instante com você a sós? Tudo bem? Claro, tudo ótimo, obrigada. Tchau, Nina. É, o que você ouviu outro dia no banheiro não era verdade. É até uma história engraçada. Olive, é seu nome, não é? É, e você é Marianne.
Nós fizemos 9 matérias juntas desde o jardim da infância. 10 se considerar religião de outras culturas, o que você não fez porque chamou de ficção científica e se recusou a ir. Escuta, eu não sou a única que tem que responder por seu comportamento depravado. Existe um poder maior que vai te julgar por sua indecência. O Tom Cruise? Espero que pro seu bem Deus tenha senso de humor. Ah, eu tenho 17 anos de experiência que prova que ele tem. Você fez sua cama. E espero que pro seu bem que tenha lavado os lençóis. Eu acabei de ser salva? Ai, que saudade. E aí a Marianne espalhou a fofoca. Pela primeira vez, minha vida sexual foi o assunto da escola. Ai, quer saber? Eu tô errada. Foi a segunda vez. A primeira vez foi na 8ª série, quando tudo que eu queria era um beijo de um cara que sempre tive uma queda. Todd e eu ficamos sozinhos numa brincadeira de crianças. Felizmente, tínhamos uma música romântica da nossa juventude pra dar um clima. Então, acho que agora é a hora que você enfia a língua na minha boca. Pelo menos foi o que eu soube. Me dá só um segundo, tá? Segundo meu relógio, você tem mais 382 segundos. Como você faz isso? O quê? Calcula muito depressa e fala como um adulto. Ah, não se preocupa. Eu não sou tão inteligente quanto penso que sou. Então, se a gente não fizer nada, a gente pode dizer pra todo mundo que nos beijamos? Com certeza. Valeu, Olive. De nada, Todd. Na verdade, eu não queria mentir naquela época. Se bem que quando acharam que eu beijei alguém, ninguém ligou. Mas quando acharam que eu transei com alguém... Oi, Olive. Tudo bem? Tá tudo ótimo. Cara que eu nunca conversei. Obrigada por perguntar. Tudo que eu conseguia pensar era... Legal. Agora eu sou uma vadia. Vou ter que fazer uma tatuagem nas costas e um piercing em alguma parte íntima do corpo. Vocês sabem que eu passei o final de semana inteiro aqui, claro. Né? Ficou lá em cima. Testemunhariam isso? Claro. Eu levaria um tiro por você. Você sabe disso. Bem no meio da testa. Eu preferiria cortar minha garganta do que dizer uma coisa que você não queria que eu dissesse. Isso não é necessário, pai, mas é reconfortante. Eu sou assim. É o que eu faço. É assim que eu sou, como dizem. Gostei da calça. Ah, valeu. É de grife. Vai poder ter uma quando ficar mais alto, se quiser. Eu nunca vou entrar na puberdade. Claro que vai, querido, mas nós somos uma família que entra mais tarde. Eu só entrei aos 14 e a Olive também. Que diferença faz? Eu sou adotado. O quê? Meu Deus, quem te contou? Gente, nós íamos fazer isso na hora certa. Escuta, às vezes, mesmo quando um homem e uma mulher se amam muito, como sua mãe e eu nos amamos, eles simplesmente não conseguem mais reproduzir. O que houve, querida? Por que quer que a gente testemunhe se alguém perguntar se ficou aqui o final de semana inteiro? Ah, não é nada. É só uma fofoca. Qual é a fofoca que estão espalhando ultimamente? Alguma coisa interessante? Não, não muito. Não muito. Nada que se aproveite. Oh, resposta inteligente. Gostei disso. Você deve ter puxado a mim. Só na adoção. É verdade. Então, tá todo mundo de acordo, né? Eu passei o final de semana inteiro aqui. Isso, Lembra quando eu disse que o Google Earth não conseguiria me achar nem se eu estivesse vestida como um prédio de 10 andares? No dia seguinte ele me acharia até se eu estivesse disfarçada de papel jogado na calçada. Essa é a vantagem de ser uma garota no colégio. As pessoas ficam sabendo que você transou e pronto, você é uma galinha. Eu não menti com o propósito de ficar conhecida, mas eu tenho que admitir, eu gostei de ficar conhecida. Então, claro que Nathaniel Hawthorne é um escritor complexo. Até eu tive problemas com ele. Eu li, na verdade, aos 5 anos, mas eu resisti. Então eu vou analisar para vocês. Vou fazer algumas rimas. Anson, faz uma batida. O quê? Faz uma batida. Manda ver. Adultério, vingança, crimes de paixão. Pode parar, não vou fazer rap para vocês, tá legal? O conviteiro já foi feito antes em todos os filmes ruins que vocês já viram. Tá bom. Bom. Ironicamente, a gente estava estudando a letra escarlate. Mas não é sempre assim. Os livros que lemos na aula sempre parecem ter uma forte ligação com um drama adolescente angustiante que está acontecendo. Menos Huck Finn. Porque eu não conheço nenhum adolescente que tenha fugido com um negro grande e musculoso. Para quem leu a letra escarlate ou para quem diz que leu, mas não leu, é isso que precisam saber. Uma garota chamada Esther Prine tem um caso com um sacerdote, é difamada e teve que usar um A de adúltera. Mas aí, a cidade percebeu que foi muito severa e que ela é uma boa pessoa. Aí ela morre como santa. Acontece um monte de outras coisas também. Se quiserem conferir, aluguem o filme, mas assistam ao original. Não a versão com a Demi Moore, onde ela fala com um sotaque britânico horrível e toma muitos banhos.
Dizer que aquilo foi uma adaptação livre é um baita de um elogio, sacou? O que nós temos que entender é que Esther vivia em uma época totalmente diferente. Uma época em que o pior crime que uma mulher podia cometer era, de fato, o adultério. Nina? Eu acho que Esther Prime era, desculpa falar assim, uma piranha. Uma piranha? Uhum. Então não acha que ela era uma vítima? Por que deveria? Ela provocou isso. Acho que você devia bordar em suas roupas um A em vermelho, sua vagabunda repugnante. E você devia ter algumas roupas, sua vaca nojenta. Não foi minha melhor tirada, mas foi o bastante para me mandar para a diretoria. Parece que tem alguém por aqui que está cada vez pior. Parece que se alguém pratica atividades mundanas, ficará fadada a isso pelo resto de sua patética vida. Eu só espero pro seu bem que tenha usado preservativo. Por quê? Seus pais não usaram. Você vai pro inferno. Contanto que você não esteja lá. Eu garanto que não vou estar. Que ótimo. Não me interessa quem começou. Resolvam isso. Pendergast. Então, por que você veio parar aqui? Com um linguajar como esse, já devia ter vindo aqui há muitos essa anos. Essa é a primeira vez que eu fiz uma coisa remotamente imprópria. É repugnante. Eu sei, desculpa, eu sinto muito mesmo. Sente porque falou ou sente por ter sido pega? Eu sinto porque eu falei, sinceramente. Eu também sinto por ter sido pega, mas eu sinto mais por ter falado. Se disser uma palavra como essa de novo em meu colégio, será a última, entendeu? Sim, senhor. Essa escola não é uma daquelas progressivas onde os professores são chamados pelo primeiro nome. E os alunos estudam em duplas e tem um leilão beneficente no final do ano onde os pais mais criativos fazem uma paródia musical sobre o jardim comunitário. Esta é uma escola pública. Se eu puder manter as garotas longe do striptease e os garotos longe das drogas, eu ganho um bônus. Então, se você vier aqui mais uma vez, eu vou te expulsar. Será que eu fui bem claro? Sim, senhor. Ótimo. Acho que sim. Quer dizer, eu fiquei meio perdida no começo, mas depois eu comecei a entender. Castigo depois da aula amanhã. Agora, saia. Tá. Apesar de ter sido meu alter ego de galinha que falou um palavrão na escola, fui eu que me encrenquei. E isso foi uma coisa que nunca aconteceu antes. Oi, Olive. Puxa vida! Acabou com o encantamento. É por isso que você vai para a câmera de gás e tirar sua cabeça na Disney World. Na verdade, eu acho que eles só demitem. Eu tava pensando na Disneyland. A Disney World é bem mais liberal. Ah, é. Eu sempre esqueço que a Disney World voltou para os democratas ano passado. Você vai na festa da Mello de Boston? Ah, eu não pretendo ir. Nem eu. Meu primo vai casar. É o jantar de ensaio. Tchau. Se cuida. Você também. E aí? Fala, marmota. Me diga que os boatos são verdadeiros. São sim, eu sou a maior piranha. Ah, não, não esse. Aquele que você foi suspensa por chamar a Nina de vaca e dar um soco no peito esquerdo dela. Eu fico preocupada com a maneira como as informações circulam nessa escola. Ree, eu preciso te contar uma coisa. O exato momento que se transformou uma valentona? Eu acho que eu tô apaixonada por você. Tá bom. Fala que você pelo menos deixou uma marca naquela coisa feia. Tá, não é verdade. Não foi o peito esquerdo, foi o direito. Eu sempre soube que você era canhota. Dá pra me ouvir um segundo, por favor? Tá bom. Não aconteceu nada. Ah, tá. O seu segredo tá seguro comigo. Sou a escrava do sexo. Fui mandada pra diretoria hoje. Por acaso ganhou alguma medalha? Não exatamente. Eu usei um vocabulário impróprio na aula de inglês. Oh. Apesar de que estamos lendo um livro que eu pessoalmente acho muito impróprio para um grupo da nossa idade, então eu achei que era apropriado. O que você falou? Digamos que foi uma palavra imprópria. E como é que começou? Com um comentário idiota de uma metida da minha classe. Ah, não, não. Eu quero saber com que letra a palavra começou. Ah, V. Oh, V. V. Vamos pensar. V. Deixa eu ver. V.
V. Ô, gente! Substantivo, adjetivo ou verbo? Substantivo. E é fácil. Pensem bem. Venenosa, vadia... Vaga, vagaba, vagabunda. Não estão acertando, não é isso. Escreva com as ervilhas. Ou isso, escreva com as suas ervilhas. Isso. Eu vou aceitar esse desafio, eu gostei disso. Muito bem. Isso tem algo a ver com os boatos que você falou ontem à noite? Quer falar com a gente sobre alguma coisa, querida? O que é? Vala. É um ser, querido. Filho, essa é a palavra que fez você ir para a diretoria. É uma palavra feia. Senta. Temos sorte disso não ser uma coisa frequente. Qual seria meu castigo se fosse frequente? Dormir sem jantar, eu acho. Mas eu já jantei. Nada de namoro. É, sem namoro. Nada de namoro. Nada de namoro para você, mocinha. Ai, tá bom, tá legal. Eu acho que já ficou provado que ninguém quer sair comigo mesmo. Eu não saberia como ser punida tanto quanto vocês não saberiam como punir. É isso, eu te amo. Vem cá. Eu aposto que aquela garota estava agindo exatamente como a chamou. Ai, você não faz ideia. Eu tirei bem mais na prova de ortografia hoje. Que bom, querido, mas hoje em dia tudo tem corretor ortográfico. Tô brincando. De onde você veio originalmente? Aí, no outro dia, eu fiquei de castigo. E graças aos recentes cortes no orçamento, significava limpeza. Eu não via a hora que passasse tudo isso. Eu tinha cometido um crime, eu tinha que pagar e eu iria pagar. Mas isso... Vem cá, não existe uma lei contra trabalho infantil? Não no colégio. O diretor é como o capitão do navio em águas internacionais. Ele pode até casar pessoas. A gente não conversa já faz um tempo, né? Tá tudo bem, Brandon? Que beleza. Eu consegui. Tá tudo conforme o planejado. Eu quero ficar de castigo! Sei. Por que você tá aqui? Pela quantidade de sangue que eu vi saindo do seu nariz, achei que você tivesse apanhado. Você achou, mas o diretor Gibbons é homofóbico. Por isso chamei ele de fascista. É, os boatos são verdadeiros. Eu não sei do que você tá falando. Eu tô falando do Gibbons ser um fascista. E aí, esse novo visual? É bem ousadinho, né? Ah, você não soube? Eu sou a nova vadia da escola. É, eu ouvi alguma coisa. Também soube que ele tem o dobro da sua idade. Ah, não, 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 não. Ele tá no primeiro ano da faculdade. Me falaram que ele te encheu de chato. Que gente má. Nem me fala. Ele não é real. O quê? O cara com quem eu transei, eu inventei. Pera, você começou os boatos? Indiretamente, acho que mais ou menos. Na verdade, não. Não, nada disso, eu não comecei. Mas você tá prolongando isso e é patético. Como é que é? Ah, você não é uma vadia de verdade, só quer que as pessoas pensem que é. Isso é patético. Sem ofensa, mas você podia aprender uma coisa comigo, Brandon. Você tá falando que eu devia agir como hétero para as pessoas gostarem de mim? Nossa, que original. Você devia dar um curso em uma escola. Podia chamar o óbvio dolorido como Olive Pendergast, a falsa vadia da escola. Eu só tava sugerindo que talvez essa molecada que chamamos de colega saiba de alguma coisa, sabe? Como Marianne Bryant. Vai ver, toda essa coisa pretensiosa de ser cristã é só uma atuação, sabe? Não, eu acho que ela é uma cristã pretensiosa. E existem aqueles como nós que só querem se misturar à multidão. Então, ou você faz tudo o que pode pra se misturar, ou decide deixar pra lá. Não consigo decidir se você é um gênio ou uma maluca. Bom, eles não caminham sempre juntos? E aí, soube alguma coisa do George? Não. Eu já disse, foi só um encontro de uma noite e agora acabou. Sabe, você tá muito indiferente com isso. Não devia ficar eternamente apaixonada por ele? É, eu acho que sim. Se eu fosse uma adolescente numa série de TV ou num filme, aí sim, mas não, eu não sou. Então eu não tô nem aí. Olha, o Brand Carter tava contando pra Vanessa Rhodes que você tava com três caras numa hidro. Nossa, parece muito trabalho. Mas acho que seria ainda melhor do que transar com um cara velho. Quem disse isso? Sabe aquele cara, o Brandon? Foi isso que alguém falou pra ele. Mas ele não é gay. É. Falando no diabo, alô? Tava falando sobre você com a minha amiga Rihanna. Você conhece a Rihanna? Ela tá sempre brava, ela xinga como marinheiro, P. Essa mesma. P, o que é P? Eu quero saber, me fala o que é P. Me fala agora. Eu não tô ouvindo. O que é P? Tchau. Me conta, o que é P? É uma personalidade ótima, é perfumada. É peituda.
É disso que me chamam? Legal! Tudo bem, era o Brandon e ele quer falar comigo sobre alguma coisa. É, acho que ele quer uma roupa emprestada. Pode ser, peituda. Beleza! Uhul! Peituda! No dia seguinte, a coisa apareceu mais escandalosa. O que nos leva à terceira parte. A escolha de uma dama e o consentimento de um cavalheiro. Oi, tem uma oliva aqui? Tem um vidro cheio na geladeira. Desculpa, acho que eu tô com o endereço errado. Eu tô brincando, entra aqui. Todo amigo da Olive é amigo nosso. Olive, querida, tem um rapaz aqui que veio te ver. Ele disse alguma coisa sobre te pedir em casamento. Ai, que dia feliz, mamãe. Eu achei que ia ter que gastar meu dote em bebida e remédio pra espantar a solidão. Ele é um cavalheiro. O que é isso? A Olive tá com um rapaz no quarto. Um rapaz? Um rapaz. Um rapaz? Um rapaz. Um rapaz? Um rapaz. Uau. Bem-vindo. A mágica começa aqui. E como sabe, com mágica eu quero dizer nada. Você quer sair comigo? O quê? É, tipo assim, você quer ser minha namorada. Brandon, 2 horas atrás você me disse que era gay. É, mas você falou que eu devia fingir ser hétero, então... É, mas eu não quis dizer comigo. Quer dizer, você é um cara legal e tudo, mas você não é o meu tipo. É, você também não é o meu tipo. É, eu sei disso. Eu tenho um V onde você prefere e um P. Você quer transar comigo ou não? Ah, puxa vida, cara! Nossa! Você não entendeu nada do que eu disse. Eu não disse nada disso. Não, eu sei que você disse que eu devia agir como hétero até eu sair desse buraco e poder ser quem eu quiser. Eu entendi isso. E você sabe que eu não transei com um universitário, não é? Eu contei pra todo mundo que eu transei. Na verdade, eu contei pra uma pessoa que eu transei. E você sabe como a coisa funciona. Espalha rápido. Então, tá falando que eu não preciso mesmo transar. Eu só preciso falar que eu transei com alguém. Uma garota. Isso, isso. Ah, não. Não, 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 não. Não, não. Só... Não. Só... Não, calma, nada calma, disso. Deixa eu não, falar. Nem escuta, escuta. De jeito nenhum. Calma, pensa bem, pensa bem. A gente pode ajudar um ao outro. Não. Você quer manter essa fachada de vadia? Eu não quero mais apanhar todo dia. Os dois vão só ganhar. Como você sabe que eu gosto de ser lembrada como vadia? Porque pelo menos você é lembrada. Vai ser só uma brincadeirinha essa transa. Você tá chapado. Não é isso, não é nada bom. Escuta, então não precisa ser uma transa. Pode ser um bom pega, uma passada de mão, um amasso. Eu não entendo nada dessas coisas. É porque você é virgem. Tá bom. Quer saber? Isso não é resposta pra tudo. Eu te pago, quanto você quiser. Eu não quero seu dinheiro, Brandon. Por que não faz o que eu fiz e inventa uma namorada? Quem vai acreditar em mim? Escuta, você não entende o quanto isso é difícil, tá? Eu tô atormentado. Cada dia na escola é como se eu tivesse sufocado. E claro, a gente pode sentar e ficar aqui fantasiando sobre como tudo vai ser diferente um dia. Mas hoje é assim e é horrível, tá? E só tem uma escapatória e você foi bem esperta pra pensar nisso. Então, por favor, me ajuda. Porque eu não aguento mais um dia disso. Eu não aguento. Eu não faço as coisas mal feitas, tá bom? Vai ter que ser no evento público. Melody Bosch, que vai dar uma festa amanhã à noite. Isso. Todos os seus agressores estarão lá. Você e eu vamos juntos, valeu, tá bom? Vai ter que fazer tudo o que eu disser, valeu, e dizer valeu a todos que eu sou sensacional. Tá, muito obrigado por fazer isso por mim. Mas você vai ter que aguentar todas as consequências. Tá. O que quer dizer dar uns pegas? Ficar se agarrando um com o outro. Por que que eu não sei essas coisas, hein? A noite seguinte foi a festa na casa da Melody Bostic. Ela é a garota mais popular da escola. Parte porque ela é bonita e tem cabelos lindos. Mas principalmente porque os pais dela deixam ela dar festas de arromba toda vez que ela pega eles transando na piscina. Que pelo jeito é toda semana. O Brandon e eu chegamos quando já estava lotado. Eu peguei um vestido da minha mãe e emprestei uma jaqueta minha pro Brandon. E a gente fingiu ser um casal. Oi, Olive. E Brandon? E aí?
Eu espero que não se importe, mas a gente bebeu antes da festa. Foi antes de virar uma festa. Que tem bebida também. Escuta, é o seguinte, Melody Bosick. O Brandon tava aqui me contando uma história bem engraçada, que é bem divertida. E eu queria saber se tem um quarto onde a gente possa ir pra ele e acabar de contar a história. Se é que me entende. Podem usar o meu quarto. No final do corredor, à esquerda. Legal. É a Olive com o Brandon? Eu sei. Inacreditável, né? Vocês são meus amigos! Eu tô de pó aí, galera. Qual é? Adorei seu quarto! Ai, meus lençóis! Coloca uma toalha em cima! Valeu! Fecha as piscinas. O que é isso? Relaxa. O que há com vocês, gays? Vocês têm mesmo essa repulsa pela genitália feminina? O que acha que eu tenho aqui? Um gnomo? Que espetáculo! Que cor é essa, violeta? É linda! O que tá fazendo? Você pode vir aqui? Tira a jaqueta, anda! Tá! Vai depressa! Tá! Agora geme! Geme e seja convincente! Eu falei pra gemer e não pra chorar! Agora geme! Ai, você tem que gemer como se estivesse transando. Ai, caramba, que patético. Ótimo. Ótimo. Ah, isso. Ah, isso. Ah, isso. O quê? Au. Por que tá sendo tão agressiva? O que foi? Você não gosta? Não! Como você não gosta disso? Não, eu não gosto disso. Não, e disso? Você gosta? Aí foi melhor. Ah, você gosta disso? Eu gosto, sim! Esse cara é gay, não é não? Não para! Não, eu não vou parar! Agora você fala. Eu vou tirar você e vou te pegar por trás. Não fala assim, vou continuar pensando que você é gay. Esquece isso! Eu sou muito hétero! Isso! Você? Isso! Vai! Vai! Não! Para! Isso! Vai! Isso! Não! Não para! Tá sentindo isso? É o nosso cheiro! Ele disse que tava cheirando. Não tem que ter cheiro? Eu não sei, mas se tiver, você não tem que comentar. Nossa, esse seu cheiro é muito bom! Que delícia! Vai! Preparado pro grande final? Tô, o quê? Isso! Isso aí! Nossa! Vem cá, vem. Nossa, eu tô morto. Vai nessa, meu amigo. Agora você é um homem. Valeu. É sério. Valeu. Toma. Que é isso? É a prova. Anda, vai, vai, vai. E aí? E aí, cara? Como que ela é? Acho que eu vou andar meio esquisito amanhã. O quê? Tô bem louco? Qual é, galera? Oi, o que tá fazendo aqui? Achei que ia no ensaio de casamento do seu primo. Foi um ensaio rápido, eu tinha só uma fala. Foi uma piada. Eu sei. Mandei mal, né? E aí, como tá? Então, eu tô... Eu tô beleza. Quer uma cerveja? Ah, isso rimou. Eu gostei. Hum?
Eu tenho que ir. Certeza? Tem. Tchau. A gente se vê na escola. Talvez isso pareça meio idiota e não é que eu tava esperando fogos de artifício ou um quarteto de cordas, nada disso, mas... Eu sempre pensei que fingir que ia perder minha virgindade fosse um pouco mais... Sei lá, especial. A literatura devia ter me preparado. Uau, uau, tatau, tatau, uau. Nossa, mas que lindo. E eu nunca tive uma aula. Aquele rapaz de ontem deixou isto para você. Bom, põe na pilha de presentes dos meus outros admiradores. Obrigada. Ele parece um bom rapaz. Ele parece meio incrivelmente gay. Aquele rapaz é um homossexual assumido. E eu só quero que saiba que eu e seu pai damos a maior força. Nós te amamos, seja qual for a orientação sexual do seu parceiro. A gente não tá namorando. E não se preocupe em não nos tornar avós. Apesar de que tínhamos esperança de você engravidar, para termos uma segunda chance de criarmos um filho. E desta vez fazer a coisa certa. Tchau, mãe. Sabe, uma vez eu namorei um homossexual. Na verdade, por um bom tempo. Um bom tempo. Ah, meu Deus, não me diga que você casou e teve filhos com ele. Não. Não. Seu pai é um hétero tradicional. Um pouco tradicional demais, se é que me entende. Eu não entendo. Pode fechar a porta? A porta é logo ali. Continua. Manda ver. Vai lá dançando pro papai. Que bonito. Legal. Caso você não compre na Target, então você pode se ferrar. Brandon. Oi, Ree. É verdade que transou com o Brandon na festa da Melody Otária? Ah, é isso que as pessoas estão dizendo que aconteceu? Isso é o que todo mundo está dizendo que aconteceu. Então, eu acho que é verdade. Só porque você perdeu a virgindade não quer dizer que pode ficar por aí transando com todo mundo. Olha, eu não tô transando com todo mundo. Eu tive que ouvir da Jackie Rudetsky. Sabe quanto isso é constrangedor? Descobri que você transou com um cara gay pela Jackie Rudetsky. Deve ter sido muito constrangedor. E por que não disse que íamos à festa? Eu teria ido junto pra te ajudar em alguma coisa. Ree, agora a conversa vai ser sobre você, é isso? Olha, você tá começando a ficar falada. E você tá ficando meio preconceituosa. Tá me irritando um pouco mais do que o normal. Desculpe se eu acho que o dever de uma melhor amiga é avisar que todo mundo, e quero dizer todo mundo mesmo, tá te chamando de vagaba. Bom, e você acha que eu sou uma vagaba? Olha, eu não queria acreditar, mas eu acho que é verdade. É assim que te chamam. Ah, e você é uma virgem invejosa. Então... As pessoas estão me achando uma vagaba. Tá bom. Eu vou ser a pior vagaba que eles já viram. I don't give a damn about my reputation. Living in the past, it's a new generation. Tá tudo bem? Parece que tá transando aqui, o que não pode ser verdade devido ao fato do seu namorado ser homossexual. Ele não é meu namorado. Ei, eu não tô julgando, todo mundo é filho de Deus, tudo bem. Eu já fui gay uma vez, por uns tempos. Não tem nada demais, tá tudo bem, todo mundo faz isso. Pai, pode fechar a porta, por favor. Tá tudo bem, amiga? Tá. Arrebenta. Oh, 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 boy, you're gonna win. Say, yeah, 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 you're under my
Eu acabei de notar uma coisa engraçada. O meu nome é um anagrama de I love. O que é um anagrama? Vai pesquisar, garotão. Qual é o seu problema? Quer saber mesmo qual é o meu problema? Não, foi uma pergunta retórica. Eu não quero saber nada de você. Nós não somos mais amigas. Oh. Agora acabou, oficialmente. Oh, puxa. E eu quero a minha camiseta de volta. Ficou muito grande nos seus peitinhos. Tá. Para! O quê? O que está fazendo? Nada. Não esqueça, amanhã é o Dia da Terra. Pessoal, temos um problema. Olive Pendercast. Precisamos orar por ela. Amém. Mas nós também precisamos tirá-la daqui. Amém. Estou certa que sabiam o que aconteceu na festa de Melody Boston. Eu estava lá e eu vi a coisa toda. Não precisa divulgar isso, Kurt. Foi mal. Mas eu estava lá. Eu tentei pregar pra ela, mas essa garota desafia qualquer tipo de ajuda. Alguém aqui acha que consegue mostrar pra ela que o que ela está fazendo é errado? Tudo bem. Me desculpa, gente. Eu sou uma boba. Não, não é não, Marianne. É verdadeiro. É autêntico. É. Jesus nos fala pra amarmos todo mundo, até as prostitutas e os homossexuais, mas é tão difícil. É tão difícil porque eles continuam transando sem parar. Fica calma. Me prometam uma coisa, prometam a Deus aqui e agora que vamos continuar puros e castos até o casamento. Nós prometemos. Maravilha, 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 maravilha. Eu amo vocês. Deus ama vocês. Vamos mudar algumas vidas hoje. Vamos. Maica. Eu não sei por que eles estavam bravos comigo. Eu coloquei um A na minha roupa como eles pediram. Vai ver, foi porque eu estava usando roupas que eram dois números menores. Oi, Oliver. Você deixou seu sapato de vidro na festa aquela noite. É, e também tinha abóbora por todo o meu vestido. C'est la vie. La vie. Legal. Uhum. Boa piada. Nossa. Foi mal, porque podíamos ter ido de novo ao quarto da Melody. Ai, puxa vida, era mesmo a casa da Melody Boston. Era. Eu não acredito que lembra disso. Claro que não se lembra do seu quase primeiro beijo. E aí, Olive? Eva, oi, tudo bem? Eu posso falar com você? Pode, o que foi? Não fica brava, tá? Mas o Brandon falou o que você fez com ele. Ah, bom, fica tranquilo, foi igualmente emocionante pra mim. Não, ele falou a verdade. Eu queria saber se pode fazer o mesmo comigo. Tchau, Eva. Peraí, eu posso te dar uma grana. Eu tô me segurando pra não te dar um tapa tão forte que os seus dentes vão sangrar. Pode ser na frente de todos? Não! Eu não preciso da sua permissão. O quê? Quer dizer, do jeito que as coisas vão, eu não vejo como as pessoas não acreditarem. Você tá me ameaçando? Eu vou te dar $100. Você é repugnante. Esse é o problema. Deixa pra lá. Desculpa, tá? Eu sabia que não ia funcionar. Eu sou um gordo nojento. Quando é que as aulas vão acabar, hein? Droga! Eu quero um vale-presente de $100 no meu armário até amanhã, ao meio-dia. De preferência da Gap, mas eu também aceito da Amazon.com ou Office Max. Na verdade, eu quero da Office Max. Eu tô de olho numa máquina de etiquetas. A gente não fez sexo, tá bom? Eu deixei você acariciar meu peito e foi um momento glorioso pra você que não se compara a nada que você tenha experimentado antes, inclusive bolo, entendeu? Espera só um pouco. $100 só pra isso? Shhh, é... Não tá parecendo caro?
A gente não pode dar uma passadinha de mão ou uma esfregadinha? Deixa de ser infantil. Tá, que seja. Você topa? É, que seja. Fechado, então. Valeu, Olive. O mais triste, Eva, é que se tivesse sido gentil e talvez me convidado pra sair, eu teria aceitado. É sério? Você quer sair comigo? Agora eu não quero, otário. Não foi surpresa nenhuma o boato de eu estar trocando sexo por dinheiro ter se espalhado mais rápido do que... Bom, se espalhou mais rápido do que o primeiro boato sobre mim. É ela que transa por dinheiro. Mas para as pessoas que sabiam a verdade, eu estava aberta para negociar. E quer eu gostasse ou não, eu tinha um monte de clientes. Phil Lord me deu um vale-compras de $100 da Best Buy para ele poder contar para todo mundo que a gente transou atrás da biblioteca. Eu ganhei um vale de $50 da TJ Maxx para o Eric Ling poder dizer que a gente transou na aula de química. $90 da Panda Express para o Ryan Dukes poder dizer que eu não tinha conseguido seduzir ele. Chris Miller, que é um grande pão duro, me deu $40 em ingressos de cinema para nossa falsa transa. Mas perderam a validade e só serviram para ver filmes estrangeiros. Oi, um par pra... De Charlotte Bush... Eu não sei como fala. Mas até isso foi melhor do que Sanjay Chandrasekhar. Fala sério. Um cupom? 20% de desconto na loja Banho e Corpo. É isso que nossa trans imaginária significa pra você? Eu fiz a terra tremer. É tudo que eu posso pagar. Isso não é problema meu, amigo. Eu sabia que ele não era latino. Mas por algum motivo, todos estes acordos duvidosos e secretos me fizeram falar desse jeito. Adiós, muchacho. Tá bom. O que aconteceu com a cortesia? Isso só existiu nos filmes dos anos 80? Eu quero John Cusack segurando um som portátil perto da minha janela. Eu quero andar numa máquina de cortar grama com Patrick Dempsey. Eu quero Jake de Gatinhas e Gatões me esperando na porta da igreja. Eu quero o Jude Nelson erguendo os braços pra cima por saber que me ganhou. Só uma vez eu quero que a minha vida seja como um filme dos anos 80. De preferência com um número musical sensacional. Sem razão aparente. Mas não. Não, o John Hughes não dirigiu a minha vida. Então, em vez de tudo isso, eu consegui um desconto de 15 centavos num tubo de gel antibactericida. Então, se ainda estiverem me assistindo, e eu espero que a maioria esteja, isso nos leva à quarta parte. Como eu, Oliver Pendergast, passei de vulgar assumida à destruidora de lares. Queria falar comigo? Eu queria. Por que não entra aqui? O que está havendo? Eu estou me modernizando. É mesmo? Uhum. Acho que está levando o trabalho de leitura um pouco a sério demais. Eu só estava querendo ganhar um A. Entendeu? Ah, ha, ha. É. Eu ouvi alguns boatos. Isso é verdade. Eu estou pensando em me tornar uma existencialista. Você sabe do que estou falando? Nossa, quando os professores começaram a se importar com fofocas de adolescentes. Isso deve ter sido quando todos vocês colocaram tudo no Facebook. Eu não sei qual é a fascinação que sua geração tem de documentar todos os pensamentos, mas eu te garanto que não são todos fofocas triviais. Roman está tendo um ótimo dia e ele comprou um refrigerante light no posto de gasolina. Mandou muito bem. Quem é que se importa com isso? Ele tomou um refrigerante light de novo? Ah, esse Roman, incorrigível. Escuta, seja lá do que se trata isso, eu estou curioso. Acho que devia considerar e me dar um ponto a mais por ter ido tão longe. Quer dizer, eu estou muito tentada a entender este ostracismo puritano que Hawthorne escreveu. Você é uma das poucas que lê o livro. Se eu ler mais uma redação de um de seus colegas que falam do quanto ela está gostosa na banheira, de seu sotaque britânico falso, ou se ela ainda está casada com Ashton Kutcher, vou me suicidar. Por que as pessoas não assistem ao filme original como eu?
Eu sei que leu o livro. Eu li. Escuta, eu queria pedir desculpas por ter te mandado para a diretoria. Na verdade, eu vou negar se disser alguma coisa. Eu queria ter vibrado com o resto dos alunos. Eu não sei o que a Nina tem. Eu odeio ela. Eu não vou contar. Eu nego se contar. Tá. Até mais. Até mais. Fica de boa. Oi, senhora Griffin. Oi, tudo bem? Como vai? O A é de admirável. Aham, tá. Olha, eu nunca vi essa garota na minha vida. É? Isso não me surpreende. Sou a orientadora pedagógica. Devia conhecer os alunos, principalmente as que se vestem como prostitutas. É bom te ver. Oi, tá tudo bem? Ótimo. Ah, não, para, para. A gente está na escola, existem regras, janelas. É, é. Então me faz um favor. Conversa com ela. Eu acho que ela está passando por uma fase... Ah, espera aí. Não é aquela garota que todos estão falando, é? É, sim. Ah, tá. Nossa, isso vai ser bom. Vai ser ótimo, sabe? Aquela ajudante cristã insolente que eu tenho fica reclamando dela sem parar. É tudo mentira. Mas seria bom ela conversar com alguém mesmo assim. Tá certo. Ei, o que você vai fazer de jantar hoje à noite? Você não vai? Desculpe, é que eu tenho uma sessão depois da aula. Um garoto trouxe uma faca na escola. Então cuidado, tá bom? Ah, era só uma faca de manteiga. Mas sabe como é, né? É assim que tudo começa. É. Então, tchau. Tá, tchau. Sabia que eu tô pensando numa outra coisa? Uhum. Ei, Vou fazer espaguete. Que ótimo. Com carne. Aproveite sua carne. E almôndegas. Saboreie suas almôndegas. Apontando seus lápis? Estão ficando bem pontudos. Tá apontando? Olha só você. Olha só. Ah, que pontudo. Ah, aponta esse lápis, aponta esse lápis. Aponta, aponta. Puxa, que pontudo. Olive, pode entrar. Bom trabalho. O motivo de eu chamar você aqui foi só pra gente poder conversar sobre tudo o que está acontecendo, sabe? Alguns professores estão preocupados com você. Seu marido. Olive, eu sei que está tentando mostrar alguma coisa. Eu só estou um pouco confusa do que é exatamente. Tô encrencada? Porque, de acordo com o código de conduta do aluno, minha roupa nunca foi mais curta do que o permitido. Não, não está encrencada. Não, eu só queria ter certeza se sabia que se quiser conversar sobre alguma coisa, você pode confiar em mim. Se eu me abrir para você, promete que vai ficar entre nós? É claro, olha só. Eu sou orientadora pedagógica, é isso que eu faço. Eu tenho uma reputação a zelar. Ah, você tem? Tá bom, não conta pra ninguém que eu estou fazendo isso, por favor. Toma. Pega aí. Eu não preciso disso. Ah, precisa sim. Toma. Pega logo. Olha, eu só não quero que isso que você está passando defina a sua vida. Olive, faça o que você tiver que fazer, tá bom? Seja sempre você mesma, mas tenha uma estratégia para sair. Escuta, senhora Griffith, eu não preciso disso. Sabe, a pílula não é 100% eficaz. Pergunte para os pais dos seus amigos. Obrigada por vir. Pode mandar entrar a próxima? Obrigada. Vai. Tá tudo Pode bem. Entrar, Ross. Vai lá, vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Você não acha meio estranho seu namorado ter 22 anos e ainda estar no ensino médio? Não que seja da sua conta, pistoleira, mas ele está aqui por opção própria. A escolha dele? Repetir 4 anos por não conseguir passar em nenhum teste que faz? Escolha dele, D maiúsculo. Se Deus quisesse que ele se formasse, Deus teria dado as respostas certas para ele. Desculpa, você deve estar zoando. Tá bom, então por que ele está chorando feito um bebê? Ele tá lutando contra a sexualidade dele? Não, sua piranha insensível. Os pais dele estão se divorciando. Ai, meu Deus. Tá bom. Sabe, às vezes, os pais dos nossos namorados se divorciam, sabe? E é importante lembrar que não é sua culpa. Eu tenho que ir.
Eles frequentam nossa igreja. O que as pessoas vão dizer? Quanto tempo esses abraços costumam durar? Porque eu tenho que ir, mas você vai ficar bem? Vou ficar bem. A senhora Griffey é demais e ela vai ajudar o Micah e tudo vai ficar bem. É! Viu? Maravilha, é assim que se fala. Vai ficar tudo bem. Tá legal. Espera, por que tá sendo tão legal comigo? Eu consegui. Eu fiz você mudar. Eu sinto muito por tudo que eu disse. Eu sinto muito mesmo o que eu dizer. Eu quero que seja minha amiga. Por favor, podemos ser amigas? Com certeza. E por um dia, nós fomos mesmo muito amigas. Eu tava começando a achar que a minha vida ia melhorar. Oi, amiga! Ela me mandou um torpedo na primeira aula. Oi, garota, quer sair comigo depois da aula? Beijos e abraços. Na segunda aula, já tínhamos piadas particulares. Aconteceu uma tragédia na oficina de marcenaria. E não foi porque alguém cerrou o dedo, que a propósito quase aconteceu. O Micah tá no hospital! Ele tá com muita dor! A enfermeira não soube dizer o que ele tinha! Opa! Tá doendo tanto, mamãe. Bem, foi o que eu pensei. Clamídia. Com quem você transou? Fala! Fala agora! Ou eu vou matar você! Anda! Fala! Come on, Olive Pendergast! Olive Pendergast! Eu te ligo mais tarde. Tá, até mais. Caramba! Eu me apavorei. Eu disse que tinha pegado da Olive Pendergast. Eu sei, mas o que eu podia dizer nessa situação? E aí a minha mãe contou pra mãe da Marianne. Eu fiz isso, eu tentei botar a culpa no divórcio deles, mas a minha mãe não tá caindo nessa história. Já chega, eu tenho que contar pra eles. Não me interessa que você me passou clamídia, não mesmo. Eu te amo e quero ficar com você e ninguém vai nos impedir. Nem a minha mãe, nem a Marianne, nem a secretária da Educação, nem o presidente das Américas! Oh, meu Deus! Meu Deus! O que foi? O que você quer? O que você quer? Vai embora! Ah, perfeito! Isso foi perfeito! Desculpa, eu só tava procurando a Marianne. Ela disse alguma coisa de estar brava comigo porque ela me deu um belo tapa na cara. Não, a culpa foi minha. Me desculpe, Olive, mas eu cometi um erro, tá? Caramba, droga! Caramba, eu errei pra valer mesmo! Caramba, merda! Caramba, merda, merda! Tá bom, não me entenda mal. Porque eu adorei, mas é que eu acho que não devia usar essas palavras na frente de um aluno. É, sabe, eu também não devia transar com um aluno, mas isso não me impediu. Merda, merda! Espera aí! Ai, meu Deus! Eu não tô te julgando, não é isso, mas... Puxa vida, eu... Espera aí, o que isso tem a ver comigo? Porque você deve saber que o meu casamento não é legal, tá? A gente não transa há meses, entendeu? Aí finalmente um cara atraente aparece e é bacana comigo, sabe? E não é menor de idade, não é ilegal. Não é ilegal porque ele tá aqui já faz um tempão, tá bom? E ele não é o cristão mais inteligente da Bíblia, tá bom? E aí ele descobre que está com clamídia e... Aí ele contou pra todo mundo que foi você. Ele teve que dizer porque ele não queria que eu perdesse meu emprego e também não queria se encrencar. Aí ele disse que foi você. Eu sinto muito.
Mas eu vou acertar isso. Olive, tá bom? Eu vou contar pra todo mundo. Eu vou contar pra todo mundo que fui eu, tá? E aí eu vou perder meu emprego. E tudo mais que eu tiver que perder na vida. Mas tá tudo bem. Acho que estava se tornando um hábito meu ajudar os oprimidos. Ou talvez eu não iria suportar ver o casamento do meu professor favorito destruído. De qualquer forma, eu resolvi ajudar. Eu poderia ter clamídia. Quer dizer, eu podia ter passado clamídia pro Micah, quem vai saber? As mulheres muitas vezes não têm sintomas e o mundo inteiro sabe que eu saí com um monte. Não saiu não. Não saiu não, porque uma vadia de verdade não admitiria isso nem pra si mesma. Vai por mim. Liga pro Micah. Diz que ele é um idiota e que vai ficar me devendo essa, mas também fala que eu confessei que passei clamídia pra ele. Quantos abraços hoje. Você não vale nada! Fora da escola! Fora da escola! Fora da escola! Eu acho que não devia ter ficado tão chocada por essa gente me querer fora daqui. O mais engraçado é que o tempo todo que isso estava acontecendo, eu não conseguia deixar de pensar que eu conseguiria fazer cartazes mais interessantes. Mas temos que adorar lanchonete. É a única coisa que supera a religião. Capitalismo. Ray, por que você tá fazendo isso? Eu quero fazer dessa escola um lugar melhor. E não dá pra fazer um abaixo-assinado pra tirar a pintura descascada? Lanche novo de frango e mostarda na 15. Agora não, sai! Piranha. Você vai se ferrar, Olive. Ray, se isso é porque eu tô mais popular do que você, eu acho que o que você não tá fazendo... Não confunda popularidade com desonra. Fora da escola! Eu vou rezar por você. Fora da escola! Pecadora! Desculpa. Você tá legal? Tô sim, eu tô ótima, é. Manda esse pessoal se ferrar. Você não soube? Eu já mandei. Eles levaram a Rhiannon. Nunca subestime o poder de extremistas como Marianne. Eles percebem qualquer fraqueza, eles sabem quem convencer. E o bando deles ficava cada vez maior. Mas pelo menos eles tinham um bando. Eu estava acostumada a ficar sozinha, mas nunca me senti tão solitária. Então eu achei que devia pelo menos pesquisar sobre esse cristianismo que falavam tanto. Oi, tem livros religiosos? É, logo ali, procura algo específico. A Bíblia. Ah, está nos mais vendidos, ao lado de Crepúsculo. Eu não tive tempo de ler a Bíblia toda. Porque tinha 600 páginas em letra miúda. E como todas as guerras que já aconteceram e foram contadas, existem muitas maneiras de interpretá-la. Menos a Guerra Civil, essa foi puro racismo. Então eu fui procurar um especialista, mas na verdade eu só queria alguém para conversar. Me perdoe, padre, porque eu pequei. Acho que é assim que se começa uma confissão. Eu só falei o que eu vi nos filmes. Por onde eu começo? Eu ando fingindo que eu sou... Qual é a maneira católica de dizer isso? Uma prostituta? Uma prostituta. Eu não tô fazendo as coisas que as pessoas dizem que eu ando fazendo, mas... No entanto, eu também não tô negando. Então, eu só queria saber... Isso é errado? É que muitas pessoas... me impediram pra fazer umas coisas e eu achei que tudo bem... Porque não era verdade, sabe? Era faz de conta. E não ia magoar ninguém. Mas agora muita gente me odeia. Eu também me odeio. Eu posso estar enganada, mas... O senhor não tinha que me dizer alguma coisa? Me mandar rezar 10 ave-marias, ir até a estrada de ferro mais próxima... Oi! Eu devia ter previsto. Felizmente, eu moro numa cidade com muitas igrejas. Então, fui procurar uma que tivesse um padre de verdade. O Jay Unida, Igreja da Fé. Posso te ajudar? Pode. Eu queria saber se tem um sacerdote por aqui. Não é um sacerdote? Um reverendo?
Um mago? É um pastor e ele está aqui. Em que posso te ajudar? Eu só queria saber o que a sua igreja pensa sobre mentira e adultério. Não é uma boa coisa. Eu concordo, sinceramente. Mas então me diga uma coisa. Presumindo que exista um inferno... A igreja cristã reconhece a existência do inferno. Tá, então digamos que exista um inferno... Existe. Existe mesmo. Tá, considerando a possibilidade de... Não tem discussão. Ele está aí, abaixo de nossos pés, acima do Oriente. Ele existe. Então, o que seria pior? Mentira ou adultério? Ou mentir sobre adultério é pior do que os dois? Desculpa. Desculpe, minha jovem, como se chama mesmo? Eu não disse. Eu quero saber. Eu vou ver o que é judaísmo. Cuidado. Desculpa. Dois porta-retratos, poxa. O judeu e eu, nós temos muito em comum. Temos muito bom gosto. Pode ir. Eu fui procurar conselho sem querer com o pai da líder que quer me destruir. Que outro idiota, além de mim, poderia ter feito isso? Resumi nossa escolha a duas. Duas irmãs, um rei ou antes de partir. Grande sucesso. Por que não podemos assistir filme para criança? Você sempre escolhe. Porque o membro da família da semana é quem escolhe o filme. Mas você é o membro da família da semana toda semana. E existe uma razão para isso. Você que escolhe o membro da família da semana. Tá me acusando de nepotismo? Tá, vai ser antes de partir. É isso aí. Foi uma grande decisão. Eu estou muito feliz com essa decisão. É isso que vai ser. Muito bem, querida. Agora, antes de partir para assistir o filme, eu quero que você risque a antes de partir da nossa lista de filmes, tá certo? Gente, eu só quero que saibam que se ouvirem pela cidade que eu tenho clamídia, isso não é verdade. Olivia, a gente precisa ter essa conversa de novo. Não, é só uma coisa que estão dizendo. Olha, nada do que você está me dizendo está me fazendo sentir melhor. Isso sem dizer de como você anda se vestindo nos últimos dias. Não estou julgando, mas você está parecendo uma stripper. Mãe! Uma stripper refinada. Para governadores ou atletas, mas mesmo assim uma stripper. Puxa vida, eu só estou tentando mudar um pouco. E eu não tenho doenças venéreas, eu juro. Ai, que lindo. A filha do ano. Eu só estou dizendo que se ouvirem o contrário disso, deem alguma resposta engraçada e vão embora. Querida, você está começando a nos deixar preocupados. Nós temos que ficar preocupados? Eu acho que não. Tem certeza? Tenho. Tenho. Está tudo sob controle. Tá legal. Tá ótimo. Vamos assistir antes de partir, antes de partir para a cama. Antes de partir, antes de partir. Dizer que todos esses boatos destruíram a minha vida seria dizer muito pouco. Eu li novamente a Letra Escarlate para ver como Esther enfrentou a situação. Acontece que ela aguentou seu castigo em silêncio humildemente, que são dois conceitos que eu não tô acostumada. Com todas essas minhas transas de mentira, eu ainda não tinha sido convidada para sair de verdade. As pessoas ficavam se apressando para dizer que tinham transado comigo, mas ninguém se importou em tentar transar comigo. Eu tava começando a achar que eu tinha mesmo um gnomo aqui embaixo. Até que finalmente... Oi, Olive. Oi, Anson. Tudo bem? Eu queria saber se você tá ocupado essa noite. Ou se você quer sair comigo. O que você quer fazer? Eu tava pensando em dar uma volta de balão. Sabe, pegar um champanhe pra gente e depois talvez ler um pouco de Sylvia Plath. ou... A gente podia ir na Cabana da Lagosta, porque isso é um pouco mais fácil. Eu adoro a Cabana da Lagosta. Ótimo. Então, tá combinado. Tá bom. Tá. Será que eu ainda levo a Sylvia Plath ou... Não. A gente pode colocar a cabeça no forno se acabar o assunto. Aham. Eu tava... Deixa pra lá. Tchau. Legal. Puxa, você tá muito bonita. Obrigada. Nossa, você é um cavalheiro. Não, só um cara jantando com uma garota. Você acredita nessa história de lagosta ser afrodisíaca? Não, eu nem sabia que era. A ciência médica não confirmou a alegação de que qualquer alimento em particular aumenta o desejo sexual, mas os homens pagam caro, muito caro,
para manipular as mulheres com comida que eles acham que vai dar sorte, o que é irônico, porque não tem nada de romântico ficar engolindo ostras. Nada. Sabia que algumas pessoas comem chifre de rinoceronte em pó? Porque dizem que aumenta o tamanho do órgão sexual masculino. Isso não é verdade, não. Inseto espanhol. Inseto espanhol. Já ouviu falar? Já. Tá bom, essa coisa é besouro de bolha pulverizada. Viu? Sabia? E é ilegal no nosso país, porque se você comer só um pouquinho demais, isso causa dor pra urinar, febre e hemorragia. Eu tô falando demais? Não. Você só tava falando de vários assuntos. Muito rápido. Eu não devia ter tomado café 3 semanas atrás. Brincadeira. Sua lagosta do Maine com recheio de siri e frutos do mar. Que bom. Que bom, estou com inveja. Obrigada. Vamos comer, né? Feliz aniversário, você é o melhor. Feliz aniversário, você é o melhor. Eu não sabia que o Todd Marmota trabalhava aqui. Esse bolo é de graça. Feliz aniversário, você é o melhor. É o melhor. Eu disse o quê? Feliz aniversário. Ele tá vestido de lagosta. Devia chamar ele de Todd Lagosta. Eu disse feliz aniversário. Feliz aniversário. Droga. Droga. O que foi? A Rhea não tá aqui. E daí? Ela é apaixonada por você desde a primeira série. E daí? E daí? Que ela é minha melhor amiga. Mas eu pensei que vocês não estivessem se falando. Não estamos, mas não significa que ela não é minha melhor amiga ou que eu deva sair com você. Olivia, a Rhea e eu, a gente não tem nada em comum. E você e eu temos? Claro. Por exemplo? Tipo, eu também odeio a Marianne Bryant. Se essa for a nossa ligação mágica, eu devia sair com a escola inteira. E não saiu? Não, eu não saí. Feliz aniversário pra você. Tá, não dá pra ela ver a gente. A conta, por favor, aqui. Oi. Pois não? Oi, é que eu me lembrei que eu sou alérgica a crustáceos. Eu sempre esqueço que eu posso ter um choque anafilático e morrer. Eu tenho um cartão de presente, fica obrigada. Desculpa, mas a gente tem que ir. Vamos. Vai, anda depressa. Vai. Me desculpa. Eu tenho uma coisa pra você. $200 em material de construção. Pega. Eu não sabia que isso era... Eu sei que parece meio estranho, mas é que tem lá, eles têm coisas muito interessantes. Eu comprei meu compressor de ar lá. Então, o que a gente fez nesse encontro? Tudo o que $200 podem comprar. Não é assim que funciona. Tudo bem. Para! Eu não tô fazendo sexo com as pessoas por dinheiro. Eu digo que eu tô fazendo sexo com as pessoas por dinheiro, mas eu não tô fazendo sexo por dinheiro. Tá tudo bem, tá tudo certo. Vem cá. Para! Foi? Não! Que foi? Para! Calma, relaxa, tá? Vem cá, gata, tá tudo bem. Ei! Seu idiota! O que você vai fazer, hein? Eu te paguei, pô. Não pagou, não. Qual é? Vai, isso é ridículo. Droga! Oi, Oliver. Todd, oi. Tá tudo bem? Eu só tô com uma coisa no olho. Acho que é um cisco, ou um cílio, ou a lente, eu sei lá. Eu não sabia que usava lente. Ah, eu não uso, por isso tá lacrimejando. Olive, ei. Eu te levo pra casa. Você quer falar alguma coisa? Falar o quê? Todo mundo acha que eu sou uma piranha. E pela primeira vez eu tô começando a acreditar. O quê? Não finge que não sabe o que as pessoas estão falando sobre mim. Não, eu sei o que as pessoas estão dizendo, mas não acredito nelas. Quem te contou? Ninguém teve que contar que há muito tempo tinha um garotinho numa festa, num quarto escuro, que não estava preparado para o primeiro beijo. E teve uma garotinha incrível que mentiu por ele. Não acredito que ainda lembra disso. Às vezes finjo que você foi meu primeiro beijo de verdade. Ah, é? É. Quem foi?
A Rhiannon. O quê? Ela deve ter te contado. Foi tipo um ano depois daquilo, ou sei lá, foi horrível, sei lá. Aquela vaca! Eu não acredito, ela sabia o que eu sentia por você. O que você sente por mim? E eu aqui me sentindo tão mal. Ai, isso é demais. Peraí, espera um pouco. O que sente por mim? Sentia. Eu disse sentia. Ah, desculpa. Achei ter ouvido sinto. Não, foi sentia. Tá bom. Como sabe onde eu moro? Rodízio de carros. É, foi na segunda série. Você lembra do endereço das pessoas? Só de pessoas que eu acho legal. Você me acha legal? Acho. E também acho bonita e inteligente. E você tinha essa opinião antes da minha pequena transformação? Muito antes. Nossa. É. Por que não espalha esse boato? Eu gosto de ser bem reservado. Notoriedade por qualquer motivo nunca parece ter benefício pro notado, só pra quem nota. Ah, nossa. Onde você tava há 2 semanas? Oliver, se eu prometer não contar pra ninguém, você deixa eu te beijar agora? Não. Tá legal. Desculpa. Não. Eu quis dizer não desse jeito. Eu não quero te beijar com rímel escorrendo pelo rosto. Sabe, um cara nojento acabou de tentar enfiar a língua na minha garganta. Eu quero te beijar desde a 8ª série. Mas eu quero que seja perfeito. E nesse momento, minha vida tá um rolo. Eu preciso organizar minha vida antes de incluir você nela. E se eu disser que quero ser incluído nela? Talvez eu possa ajudar. Por que agora? Por que de repente ficou atraído por mim? Eu não sei. Eu não analisei isso como você está fazendo. Boa noite, Olive. Boa noite, Todd Lagosta. Agora que eu sabia que existiam pessoas decentes e generosas por aí, as mentiras tinham que acabar. E eu sabia que havia apenas uma pessoa que eu podia contar para revelar a verdade. Brandon. Eu o ajudei, e apesar disso destruir a nova reputação dele como hétero machão, eu sabia que ele iria me ajudar. Cara, você soube que o Bray não fugiu de casa? É verdade, ele deixou um bilhete pros pais dizendo: eu sou gay idiota, e ele fugiu da cidade com um negão musculoso. Me desculpa, Mark Twain. Espera aí. O que foi? Você disse alguma coisa. Você que disse. Você disse alguma coisa e eu voltei. Você é doidinha. Ah, tá, me liga. Tá. Eu falei com todos que eu ajudei e implorei pra que dissessem que era mentira. Nem pensar. Eu paguei você. Você me deu um vale-compras de uma loja de autopeças e eu nem tenho um carro. Achei que isso seria uma inspiração. Evan, por favor, faça isso por mim, tá? Eu fiz isso por você, faça isso por mim. Eu não quero que saibam que não cheguei aos finalmente com você. Sabe com quantas garotas eu transei só por causa disso? Nossa, as garotas são quase tão burras quanto os homens. Ah, é, elas são. E ficou pior. Honrar pai e mãe... Devido a seu estado, o Maiká foi mandado para uma longa estadia na casa dos avós na Flórida. E se tem coisa pior do que clamídia, é a Flórida. Não cometer adultério. Tire a mão dos testículos, rapaz. Olive, a vida é cheia de escolhas. Eu fiz uma errada. Mas você também fez. Mas não vejo outra alternativa a não ser viver com a culpa. A minha culpa vem da minha indiscrição e a sua por mentir. Nós fizemos nossas escolhas. Agora nós temos que aceitar. Ou eu podia dizer a verdade e fazer você ser demitida e presa. Olha, primeiro, ele é maior de idade, tá legal? E é totalmente lícito no estado da Califórnia, eu já verifiquei. Ele vai fazer 21 daqui a 8 meses. E segundo, vamos brincar do jogo em quem acreditaria, tá? Por que não se pergunta se fosse adulto em quem você acreditaria? Hã? Em quem acreditaria? Em quem acreditaria? Em quem acreditaria? Em quem? Obrigada por ter vindo.
É, a senhora Griffin foi muito má. Mas ainda assim, eu não devia ter feito o que fiz. Sua mulher tem clamídia e ela transou com um aluno e passou pra ele. Depois disso tudo, ela tá tentando me culpar. O quê? Desculpa. Desculpa. Senhor Griffin, se o senhor vir isso, fique sabendo que eu errei em contar daquele jeito, de verdade. Eu não devia ter feito isso. Eu não me sinto mal por ter mentido por sua mulher, mas eu me odeio por te dizer a verdade. Eu sinto muito. Com minhas palavras, apesar de ser verdade, eu terminei um casamento. Olhando para trás, isso é o que eu mais me arrependo. Agora todo mundo que sabe a verdade ou sumiu, ou não vai confessar. E Marianne Bryant e seus discípulos estão exigindo minha cabeça. O pior de tudo é que eu não ficaria surpresa se o diretor Gibbons me expulsasse. Eu tive uma situação semelhante na sua idade. O quê? Todo mundo te chamava de vadia? Eu tinha uma reputação horrível e as pessoas falavam horrores de mim. Por quê? Porque eu era vadia. Eu transei com um monte de gente, fulano, cicrano, beltrano, a maioria homens. Mamãe! Desculpa, mas eu aprontava. Antes de conhecer seu pai, eu tinha uma baixa estima incrível. E... Será que pode enfiar isso na minha garganta até eu morrer sufocada? É verdade, por favor, é verdade. Eu quero morrer. É verdade, é verdade. Eu era uma contorcionista. Eu conseguia fazer minha isso. Nossa. Eu fazia assim, a minha perna levantava. Para com isso, mãe. Para com isso. Não me mostra. Não tá vendo que eu tô péssima? Não está não, querida. Está maravilhosa. E vai cuidar disso como eu cuidei, com um incontestável senso de humor. Mas você é mais inteligente do que eu. Então vai sair dessa bem melhor do que eu. Ah. Obrigada, mãe. Ah, eu conseguia esticar minha perna bem. Não, para! Então era hora de dar um basta em tudo isso de uma vez por todas, contando o meu lado da história. Por este motivo, eu resolvi fazer isso pela internet. Então vamos lá. Quinta parte. Esta história termina muito bem. Hoje tivemos outra de nossas ridículas festas de alunos. O Todd convenceu a banda a tocar a música mais sensual do repertório. Eu precisava chamar a atenção de todos para eles irem para casa ver o meu vídeo. Eu tinha uma roupa sobrando e calculei cerca de 30 segundos para fazer isso. E eu também queria muito meu próprio número musical, sem nenhuma razão aparente. Do meu show de verdade. Acessem www.olivelivre.com hoje às 18 horas. Eu sei que isso atrapalha o jogo de basquete, mas por favor, vocês preferem ficar aqui aplaudindo uma marmota ou me ver transando com um? O que acha que está fazendo, mocinha? Vá para minha sala agora. Escuta aí, eu não posso. Não dá, porque eu tenho um encontro com um cara que eu gosto e com o resto da escola. Mas eu acho que antes de me expulsar, vai querer falar com a senhorita Griffin, porque eu acho que ela vai convencê-lo a me deixar ficar. Vai, marmota! Vamos lá!
aqui estão vocês. Esperando do lado de fora da porta do quarto pra eu beijar o Todd. Me ouvindo fingir transando com o Brandon. Me pagando pra mentir pra vocês. E me chamando de tudo quanto é nome. Quer saber? Foi como o Esther em A Letra Escarlate. Só que tem uma coisa que o cinema não fala pra vocês. Como é ruim ser uma excluída. Punida ou não. Como sabia que eu adoro essa música? Adivinhei. É, parece que você andou olhando o meu site. Eu ainda tô online. Se dane, eu não tô nem aí. E só pra você saber, eu peguei o cortador emprestado do meu vizinho. Vim rapidinho. Você até rimou. Eu sei, fiquei um minuto pensando. Eu já vou descer. É o Todd. Não que eu deva mais confissões a vocês, mas eu gosto dele. E posso até perder minha virgindade com ele. Eu não sei quando isso vai acontecer. Talvez daqui 5 minutos, ou hoje à noite, ou daqui a 6 meses, ou talvez na nossa noite de núpcias. Mas a coisa mais incrível é que não é da conta de ninguém. Colão já foi. Aí eu achei que ela ia tirar a roupa. A Demi Moore tirou a roupa. Isso é sacanagem. O que é isso? Tá de brincadeira. Não enche o saco! Oh, moleque! Jack? Desculpe por eu ter mentido pra você. É uma tenda muito confortável, Huck. É, eu acho que tá tudo bem. Pode deixar que eu remo agora. Não, tudo bem, Huck. Eu adoro remar. Yeah.